Olá, sejam todos bem-vindos ao 13 da V. Eu chamo Luiz Eduardo e no vídeo de hoje eu vou estar mostrando como a gente pode estar fazendo aí uma caixa de diálogo. tá? Eu vou explicar o máximo possível que eu, que eu puder. E a forma como eu vou passar para vocês ela é bem simples, tá? É bem simplória, porém uh, ela é uma forma bem legal. Eu ia esperar até passar a parte da, da, das colisões e da interação do personagem com objetos em cena e eu vou fazer o esquema da, da caixa de diálogo de, de forma separada, tá? Aqui no projeto, primeiramente, tá? Eu vou executar ela numa cena separada, ok? Uh, e para isso a gente basta vir aqui, ó. E rodar nossa cena, tá com F6 ou então nesse íconezinho aqui, ó. Certo? Então a cena que tiver selecionada. Aqui na nossa, nossa área de visualização. Se a gente pressionar então F6 ou clicar nesse ícone, vai rodar a cena, tá? Uh, e isso é legal porque a gente pode testar como tá ficando. Sem é, compilar a, a cena toda e rodar o, o jogo em si que seria o efeito quando a gente aperta no play aqui, tá? Ok? Bom, eu olhei vários e vários tutoriais para para chegar e fazer uh, do meu jeito e também poder passar uma coisa para vocês uh, bem genérico, digamos, tá? Que vai se adaptar para vários tipos de situações e eu vi muitas pessoas uh, na, na, na internet fazendo de várias formas tá e eu vou passar a forma na qual eu achei mais simples e mais fácil de fazer a caixa de diálogo ok bom para começar então eu vou estar tá vindo aqui vou estar tá adicionando uma nova cena beleza eu vou vir então na interface de usuário, tá? Vou estar tá adicionando uma nova cena uh, que vai tratar da interface do usuário. Uh, pode significar HUD ou então pode ser UI ou I ou IA, sei lá. <laughs> Várias siglas, né? Vou entender, beleza? Aqui então em Control. Tá, eu vou estar mudando esse nome aqui para o UI tá? que é interface de usuário beleza aqui dentro de UI ó percebe que a gente automaticamente a gente está numa visão em 2D tá? porque é realmente assim que vai funcionar então o nosso nossa caixa de diálogo tá por enquanto beleza aqui dentro de UI eu vou adicionar Um nó filho mais um control Beleza uh, Esse nó control ele é um nó padrão Da interface de usuário tá Ele possui as propriedades aqui para determinar uma, uma área Dentro da nossa interface aqui tá Com margem uh, Tamanho enfim é só para organizar as coisas que a gente quer que apareça na nossa Using interface, beleza? ou na nossa HUD, por exemplo. Enfim, esse aqui eu vou estar tá chamando de diálogo, tá? Porque vai onde... é onde que vai ocorrer o nosso diálogo. Eu posso dizer diálogo ou dialogue, beleza? como, como preferirem. Né? Aqui dentro de Dialog a gente vai. Eu vou adicionar uma imagem. Essa imagem vai ser a imagem de, de, de fundo do, da nossa caixa de diálogo, ok? Então eu vou estar tá vindo aqui, adicionar meu filho. E vou procurar aqui pelo seguinte. Deixa eu ver aqui, eu não me lembro o nome. Só olhando aqui o nomezinho aqui. Deixa eu ver. Aqui, text rect, beleza? A gente vai estar tá adicionando então um text rect para fazer essa imagem, ok? Aqui embaixo então do, do text rect, nossa imagem, eu vou estar tá adicionando dois labels, certo? Primeiramente, então vou vir aqui, vou adicionar aqui vou digitar tá, vou adicionar um label e eu vou adicionar mais outro label tá agora eu vou precisar adicionar uma um, uma nova imagem que não vai ser o, o, o background né o fundo dessa nossa caixa vai ser o botãozinho que uh, vai simbolizar continuação do nosso texto. E toda vez que a gente apertar o um enter, a gente vai passar para o próximo texto, tá? Que a gente quer ler. Certo? Em vários tutoriais, eles mostram com o text OK? Para colocar uma imagem ali dentro. Porém, essa imagem também pode ser uma sprite Ok? Por quê? Porque a gente está em visão 2D. Certo? Nada impede isso. E eu vou mostrar para vocês. Então, aqui uh, no pai dialogue eu vou adicionar uma sprite. Vou vir aqui, adicionar meu um filho. E vou adicionar então uma sprite. Mesmo uma sprite comumzinha aqui. Ó. Pum! Tá? aqui dentro da sprite eu vou estar tá adicionando o nó animation player porque eu vou fazer uma animação com esse botão para ele ficar indo para cima e para baixo tá só para não ficar uma coisa estática ali parada aquele botão assim tá para gente saber que a gente precisa uh, apertar o enter porque tem mais texto para ler ok então aqui dentro então eu vou estar tá colocando o animation Player, cadê? Animation? Animation, cadê você? Animation, aqui, Animation Player, aí. Percebam que a gente consegue fazer várias misturanças aqui. Até que legal, tá ligado? Se a gente parar pra pensar, bom. Agora aqui dentro então do nosso dialog vai vir mais dois elementos. Um deles vai ser para fazer uh, a transição do nosso texto, ok? Então eu vou vir aqui, vou adicionar. Um nó chamado Twin. Vai ser responsável por fazer a transição basicamente do texto aparecendo na, na, na nossa caixa de diálogo. E a gente vai precisar de um áudio. Toda vez que a gente for uh, Mudar de texto a gente pode estar tá botando um áudio aqui, tá? Então Vou estar tá adicionando aqui Um, outro, um último nó no filho nosso aí Chamado áudio, tá? Áudio Áudio Stream Player Aqui eu posso estar tá colocando 3D Ou 2D Tá como a gente está no 2D, deixa eu ver agora aqui qual deles que seria o melhor. Eu vou estar tá colocando aqui o 2D, tá? Acho que não vai mudar muita coisa. Beleza, agora eu vou renomear os objetos aqui que faltam Então aqui, essa textura que vai ser O nosso background Da caixa de aula Ok, background Essa label aqui, tá Eu vou estar tá colocando o nome o, o nome dela de name Uh, e essa label aqui, ela vai ser responsável pelo texto, ok? Eu vou deixar label. Aqui entra uma, uma situação muito engraçada que é o seguinte, ó. em vários tutoriais que eu vi, a gente tem esse cara aqui como o texto que aparece para o usuário, tá? Se a gente vier no nosso nó padrão aqui, ó, a gente tem o label, mas o, o cara que uh, normalmente eles botam para aparecer o texto é esse rich text label, tá? Qual é a diferença do rich text label para o label comum, tá? Esse rich text label aqui, ele pode fazer a gente pode implementar animações no texto mesmo uh, para ele aparecer para o usuário de forma como se fosse um gif tá já no label a gente não consegue fazer isso porém eu quero explicar para vocês o seguinte ó para texto aparecer para o usuário uh, caractere por caractere basta o texto ter isso aqui ó ter Deixa eu ver se eu consigo vir para cá. não consigo. Bom, enfim, aqui onde está meu mouse, ó, percent visible, tá? Visible. A gente precisa ter esse percentual de visibilidade, ok? Esse é o cara que a gente consegue ver o texto. Se tiver no 1, o texto tá todo aparecendo aqui, tá? Se tiver no zero, o texto desaparece da tela. Então esse cara é muito importante a gente saber usar, né? Então o que vai acontecer aqui é o seguinte, ó. Deixa eu colocar aqui para ver se aparece aqui, sei lá, Eduardo. Talvez é Eduardo, tá? Ó, eu digitei Eduardo, então tá aparecendo. Tá aparecendo aqui o meu nome aqui, tá? Eduardo. Que é Luiz Eduardo, OK? Para fazer com que o nosso texto apareça uh, daquela forma pausada, o que a gente vai fazer? A gente vai usar o efeito do Twin. Beleza? E a gente vai de 0 a 1, um, fazendo a interpolação do texto, tá? Até 1. Um. Aí ele vai aparecer todo, quando chegar, então, no percentual 1, um, que é o mesmo que 100%, o que a gente vai fazer, a gente vai apertar o Enter para ir para o próximo texto, tá? Se tiver o próximo texto. É só isso, ok? bom aqui eu vou deixar como um texto opa vou deixar como um texto marcado ali aqui no nome aqui eu vou botar vou botar player beleza vou botar player porque vai ser referente ao meu player esse nome né se for o inimigo a gente pode estar tá colocando o nome aqui de inimigo ou a gente pode estar tá dentro do script que a gente vai criar, a gente pode estar tá colocando uma variável uh, de forma global, né, com export, e dizendo, através dessa variável, o nome do personagem que a gente está falando, e passar para o parâmetro, então, para a nossa label, ok? Uh, Aqui uh, na sprite, então eu vou estar tá colocando o nome de next, tá? Porque vai ser o nosso botão de next. Esse sprite aqui, ok? E aqui pode uh, ficar da forma como tá aqui, tá? Não vai fazer muita diferença, não. Beleza. Aqui eu vou salvar como, como uma cena no nosso projetinho. Vou vir em assets. Uh, uh, deixa eu ver, cenas. Ui. Beleza, a gente salvou com uma cena aí então. Bom, deixa eu ver aqui. Apesar que aqui tá, tá grande pra caramba, isso aqui. A marcação. Nossa, aqui tá muito grande. Isso aqui. Eu vou diminuir esse espaço aqui, tá? Vou fazer eu vim aqui, é. Eu vou vir aqui no tamanho aqui do. Nosso quadrante, eu vou estar colocando aqui 320 por 180 tá? que seria o padrãozinho aqui. Para a gente poder visualizar isso aqui, né? Vou apertar o F6 para a gente ter uma noção. Ó, tá ali o nosso textinho ali por enquanto. Beleza. né vamos lá então só que para isso eu vou ter, eu vou adicionar uma, uma umas imagens aqui tá e, e o som também que a gente precisa do som eu já deixei salvo aqui na minha área de, de trabalho os sons e as imagens que a gente uh, vai precisar no caso né vocês aí vocês podem estar tá... Fazendo as imagens de vocês também, tá? Ou baixando da internet, já que é só para é, treinamento, né? Fins de treinamento e aprendizagem, ok? Então eu vou ter uma fonte. Eu vou ter o objeto que vai, vai ser o nosso botão que vai ficar simbolizando que tem mais texto para ser lido. A gente tem então a caixa de diálogo. O background e eu tenho o meu som ok então vou vir aqui na, na caixa de diálogo vou copiar vou vir aqui deixa eu ver eu posso vir aqui level um não Vou largar aqui dentro, aqui mesmo, aqui dentro do, do Assets. Vou abrir o diretório. E vou colar aqui dentro. Colei uma nova pasta ali. Beleza. Ela já apareceu aqui para mim. Tudo tranquilo. Exceto por um detalhe. Eu preciso configurar. Essa, essa minha imagem, tá? Essa é minha imagem que é uma imagem em 2D não, E não em 3D, ok? E o meu texto, ele é... Aquele texto pixelado Ok? Então eu vou vir aqui importar E eu vou definir um padrão Para minha, para minhas imagens aqui, né? Pra... Vou vir em pré-definição 2D pixel, beleza, fiz isso. Agora eu vou definir como um padrão. Agora em cada imagem que a gente tiver, a gente vem aqui, seleciona a imagem aqui e carregar o padrão. Tá, ele já vai carregar o padrão. Vamos selecionar outra aqui carregar o padrão. Simples assim, tá? Se a gente tivesse mais imagens, a gente, a gente também pode fazer isso aqui, ó. Né? Segurando o Shift, a gente seleciona mais de uma opção. E a gente poderia estar, tá, então, vindo aqui e carregar o padrão que a gente selecionou, o 2D Pixel, e definiu como um padrão, ok? E era isso. Bom, vou voltar aqui na cena aqui, vou salvar, CTRL-S para salvar. E agora vai começar a brincadeira. Então vamos lá. Aqui em background eu vou estar tá colocando então minha imagem aqui que é super grande. Vocês podem ver. Ó. Super mega grande. Mas não tem problema não. Eu vou estar tá vindo aqui ó, em ativo. Em expande. Ativando essa opção expandir, a gente habilita a opção de... Diminuir. Opa! Diminuir simplesmente aqui a nossa. a nossa caixa, tá? Da forma como a gente quiser. E eu posso estar tá vindo aqui. colocando aonde a gente quiser. Ou então. eu posso estar. Tá Vindo aqui, eu vou. tá deixando ela aqui no ponto zerado. Vou vir em dialog, layout e eu vou centralizar, tá? Vou dizer que eu quero no centro uh, todas as minhas coisas aqui. Beleza? Deixei no centro. F6 para ver como é que ficou. <laughs> tá bem pequenininho aqui, ó. Bom, deixa eu ver o que eu posso fazer aqui, tá pequenininho demais Enfim, tá pequenininho demais, o que eu posso fazer? Se tá pequenininho demais, então eu vou vir aqui na Vou vir em Use Interface Layout Vou querer toda a tela. Todo o meu campo de visão, basicamente. Eu posso fazer isso. Eu não sei se vai interferir em alguma coisa, mas eu vou vir aqui ó. Vou vir em projeto. Tá, eu não fiz isso ainda. Vou vir em projeto, configuração do projeto. Uh, cadê, cadê, cadê? Windows. E eu vou definir aqui uma tela padrão tá? de 320 por 180. Literalmente. Aqui em Mode, Stretch, eu vou estar tá habilitando 2D. E em Aspecto, eu vou manter o aspecto. Tá? Keep. Vou fechar. Beleza, e agora a situação já é outra. Eu vou apertar o F6. Quando eu aumentar, vai estar tá grandão aqui. Beleza, é isso que eu quero mesmo. Só para fins de consciência, eu vou apertar o play. Vamos ver o que, que acontece. <laughs> E, oh. Bom, só a câmerazinha que fica avacalhada, né? Na hora do no começo ali. Eu vou voltar em projeto, configuração do projeto. É aqui a gente tem o quadrante, né? Uh, da nossa tela, tá? Uh, a resolução, o a escala dessa tela está 320 por 180, que é para ser uma, uma, uma imagem pixelada, digamos, tá? Para poder aparecer nosso texto bem pixelado. E as imagens também. Aqui a gente tem então a imagem no, na qual a gente executou ali, que apareceu pequenininha. Agora a gente vai poder botar ela de um tamanho normal. Nesse caso, que seria 280 por 720, né, um, um HD. HD aqui. Ou 800 por 600. Mas eu vou deixar assim para ver no que, que vai dar, tá? Então vou fechar aqui. Vou apertar um play. Aí, agora apareceu uma tela grandona. Super grandona. Beleza. Aqui. Uh, tá um preto ali. Eu não quero que esteja preto. Então. Vou vir novamente em projeto, configuração do projeto. Cadê, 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 cadê? Vamos ver aqui. Orientação, orientação, cadê a orientação? Aqui orientação, landscape. A princípio tá. Tá de forma legal aqui, tá? Tranquilo. Expand. Eu vou colocar expand aqui só para ver. No que, que vai dar isso aqui, tá? É, expande Fechar e eu vou executar Novamente aqui, vamos ver A nossa imagem expandiu De lado a lado Vamos ver, e aqui a gente consegue Andar com o nosso personagemzinho Aqui, irado aqui Beleza Só aqui agora eu quero ver como é que ficou, então, esse, esse meu negócio aqui, né? F6. Tá, manteve. Ficou... Ficou tranquilaço aqui. Ele expandiu nos lados. Basicamente também. E manteve aqui a escala da forma como eu quero, realmente. Aí. É isso que eu queria. Beleza. Agora eu vou, então... Vim aqui é, dialog, aqui eu expandi tudo aqui. Aqui no dialog tá pegando tudo aqui também. Eu vou... Eu vou expandir isso aqui também, na moral. Não, eu vou colocar largura no meio aqui, talvez. isso que eu vou fazer. Uh... Vou puxar mais ou menos aqui para baixo. O background aqui eu vou colocar no meio. Centralizado. O nomezinho aqui. Esse nome aqui. O nome, que é esse nome player, né? Ele vai vir aqui, tá? Vai, ele vai ter que se encaixar ali. Vai ter que se encaixar ali. De qualquer forma. Uh, só pra ver como é que ficou. Se não ficou uma coisa grandona. Meio que. Escrota, né? Não, ficou legal ficou legal. Aí aqui vai vir um botãozinho, tá? Simbolizando que tem mais texto aqui pra gente ver. Beleza agora é uma questão de configuração mesmo que eu vou arrastar esse meu texto o meu texto aqui eu vou eu vou colocar no meio também que layout no meio cent centralizado. Ah, vai centralizado vai ser centralizado centralizado. Enfim, vai ser centralizado ali e aqui também. No alinhamento, eu vou botar centralizado. Beleza, deixa eu ver aqui. É, a princípio, seria isso aí. Eu vou. Agora adiciona a fonte, tá? para ficar mais destacado, mais legal. Então todo no o nome, eu vou vir em Custom Fonts, eu marco a fonte. Onde está vazio eu vou botar novo Dynamic Font. Aperto em cima do Dynamic Font. Vem em Fonte Crio uma nova fonte uh, de dados dinâmica aqui. Clico em cima. E agora aqui eu carrego a fonte que eu quero. Que nesse caso aqui está aqui. Que é o Minecraft. <laughs> em homenagem. Aí. Beleza, eu não apareceu que sumiu aqui é por causa do, do tamanho. Basicamente, tá aqui. É um tamanho especial diferente. Então aqui eu vou botar 24, ó. Percebam que ele ficou pá, né? Uma, uma imagem granona aqui, basicamente. Mas vou deixar no 16, 14, não, 12. Deixar no 12 ali. O meu fundo aqui eu vou aumentar um pouco ele aqui. Deixar ele bem grandão aqui para a gente ter uma noção melhor. Aqui tá só para a gente pegar a manha Basicamente, isso aqui. Bom, aqui eu vou pegar esse cara aqui. Eu vou botar aqui dentro. Aqui tá porque quem vai estar tá falando, digamos, vai ser o player. Tá, vai ser a gente. Então o texto aqui eu vou estar colocando novamente aqui uh, centro centralizado um pouquinho para cima, um pouquinho para o lado aí. Testão aqui ao invés de ser top, eu posso botar ele aqui. No, no meio mesmo centralizado tá então a centralização em relação à vertical e a horizontal vão estar tá no meio tá esse meu texto aqui para ficar mais bonitinho mais destacado a minha fonte aqui no nome eu vou estar tá ativando esse cara aqui ó outline tá Vou estar tá colocando um preto. A gente pode estar tá colocando aqui um preto. Ou alguma coisa. Relacionada assim. Sei lá. Vou estar tá tá deixando assim mesmo. Então ele vai ficar mais destacado agora. F6. Ó. Vai ficar mais bonitinho. Ok. Ele tá com uma. Uma. uma... A letra dele está. Poucos. Pouco junta. E não é bom, tá, deixar a letra muito junta. Pelo menos eu não gosto. Então, vou vir aqui, ó, extra spacing, caractere e vou dar uma separação de dois aqui. Basicamente, o tamanho eu vou diminuir para 10. Aí, agora aqui tá justinho, beleza. Acho que agora tá legal. Mais ou menos. Ou ainda tá difícil aqui a situação. Vou colocar uns oito. Nove. Aí, agora eu acho que agora vai. Centralizar aqui. Vai ficar bonitinho pra gente aí, né? F6 para ver a situação. Ainda tá um pouco pro lado aqui, tá, tá esquisito. Ó, ele tá pro ladão ali, não, isso aí não, não pode ficar no ladão não. Senão vai ficar muito esquisito mesmo. Ele tá pegando a orientação, esse label aqui tá pegando a orientação aqui, ó, do pivô, tá? Eu vou fazer com que esse pivô fique no meio aqui, centralizado. Então, Align Center e Top Center. Basicamente, para deixar ele centralizado, a gente também tem a opção aqui. Uh, deixa eu ver. No Rect do pivô, a gente pode estar tá arrumando aqui o nosso pivô. Deixar assim por enquanto, eu não sou o cara assim desse, desse negócio aqui de arrumar o, o testão aqui, não tá? Vou ser bem sincero. Preciso arrumar esse pivô daqui, cara. Sacanagem, velho. lá, tio. Tá no centro. Centro de tudo. F6. Aí agora está relacionado ao centro aqui. Então, meu label aqui também vai ser relacionado ao centro, querendo ou não. Beleza. F6 aqui. Vamos ver como é ficou. Aí. Agora tá mais ou menos da forma como a gente quer, né? Beleza. Feito isso, eu, eu vou... Aqui nesse textão aqui eu vou ativar esse auto-wrap, tá? Por quê? Porque quando ele chegar aqui, nesse canto, eu não quero que ele continue, tá? Eu quero que ele uh, quebre uma linha automaticamente para baixo, tá? Se eu não marcar esse auto-wrap aqui, ele só... Só vai. Tá, e o texto não vai automaticamente cair para baixo, para a próxima linha abaixo Então eu vou deixar o Auto wrap aqui ativado Bom, agora aqui eu vou adicionar para ele também uma... A nossa, a nossa fonte Certo? Então eu vim aqui em Custom Font Vou adicionar uma nova fonte do tipo dinâmico também. Fonte, vou adicionar aqui uma nova fonte. Vou vir aqui em fonte e vou adicionar para ele então aquela fonte, a mesma fonte basicamente. Tá o então, Minecraft aqui. Beleza, aconteceu exatamente a mesma coisa que o o player aqui. A gente já sabe então como resolver isso. Vou vir aqui, deixa eu ver, cadê... Aqui, ó. Settings. E 16. Filter. Desmarco o filter. Aqui eu vou deixar uma corzinha mais pro preto. E o outline aqui eu vou marcar um O texto ele está muito grande aqui, tá? Eu vou colocar 10. Deixa eu ver como é que ficou o 10 aqui. Tá, 10 aqui ficou legal até. Deixa eu ver. É, 10, 10 9 aqui, vou deixar no 8, vamos ver como é que ficou o 8 aqui F6 Para executar a cena Eu vou deixar no 8 Acho que no 8 vai preencher legal aqui Beleza Vou deixar no 8 uh, Aqui eu vou dar um espaço Porque ele está muito grudado Isso não é bom Um espaço de 2 Aqui no space aqui também Vou dar um espaço de 2 aqui porque quando ele quebrar a linha, eu não quero que ele fique grudado com esse texto, eu quero que ele dê um espaço entre o texto e o outro na vertical, tá? Assim como eu dei um espaço nos caracteres aqui, F6 para testar. Ó. Aí tá legal. Aqui tá legal para mim. Beleza. Tudo quase configurado, configuradinho aqui. O next O sprite aqui, eu vou estar tá, então selecionando esse minha imagem aqui em PNG, eu vou estar tá arrastando para o nosso sprite. Ela vai ser bem grandona aqui. Aqui a gente já sabe já como consertar essa imagem quando tem múltiplas imagens, né? A gente pode estar tá vindo e se a gente tiver numa sprite simplesinha, a gente tem o recurso de corrigir isso. Né, uh, lendo linha por coluna. Nesse caso aqui a gente tem uma coluna e a gente tem uma, duas, três, quatro linhas. Certo? Então, vindo aqui em animação, a gente vai ter o frame na horizontal e o frame na vertical. Aqui na horizontal, então eu vou estar tá colocando Acho que 4. Não. Então, aqui no V frames aqui a gente bota 4. Aí. Aí ele ficou certinho aqui, ó, já, ó, Tá? E se a gente mudar aqui os frames, reparem que ele vai mudando ali, ó, tá? Pra gente, ó. Com isso aqui a gente já consegue fazer uma animação, e é por isso que eu coloquei o No Animation Player aqui dentro do next, OK? Para que a gente possa fazer a animação desse cara aí. Essa sprite aqui, eu vou estar tá colocando ela aqui assim, mais ou menos aqui, tá? Vou tá deixa eu ver aqui. É, eu vou colocar de forma manual aqui assim mesmo, que não vai fazer muita diferença aqui nesse caso aqui. Deixa eu ver. Eu vou coloquei ela ali F6 aumentei aqui o textão aqui pra gente ela vai estar tá ali ó tá só que ela tá meio desfocada, não entendi qual, por que, que ela tá desfocada ali enfim deixa eu ver se eu consigo arrumar ela aqui Região. Não, que não. Tá esquisita a imagemzinha ali. Enfim. Voltei pra cá. Vou selecionar aqui. Essa imagem aqui. Eu vou fazer uma importação novamente aqui, tá? Eu acho que não pegou o 2D Pixel. E importar essa imagem. Aí, agora sim, ó. Aí agora ela ficou mais pixelada e ficou show de bola. Isso aí. Ao expandir por eu ter definido a expansão, né, nos lados, então ela não se encaixa muito bem aqui. Daquela forma, né? Bom, se ela não se encaixa muito bem ali, posso estar tá definindo aqui um espaço fixo para ela também. Vou vir aqui em cena. Deixa eu ver, eu tenho a minha caixa aqui da log aqui. Meu background está aqui. Eu posso colocar meu botão dentro do meu background também posso estar fazendo isso deixa eu ver assim dessa forma assim então o meu botão vai corresponder ao tamanho aqui da, da tela aqui do meu background Seria esse o certo, né? Pelo menos pela lógica. Então, F6. É isso aí, ó. Viram? Eu vou deixar então assim mais ou menos. Ok. E agora eu vou fazer uma animaçãozinha aqui básica. Para esse nosso botão aqui. Vou puxar um pouquinho mais. Deixa eu ver. É, vou puxar um pouquinho mais para baixo aqui. Esse botão. Vou deixar assim mais ou menos, tá? Beleza. É, deixar assim. Aqui a gente precisa guardar os números aqui inteiros, aqui, tá? Eu vou botar 14. E aqui eu vou deixar em 80, tá? É importante a gente deixar esses valores aqui padronizados, tá? Fixo. Então, eu estou em 80 e eu vou querer fazer com que ele vá para baixo, digamos, tá? E volte depois. Então, tô no 80 e 90 aqui. Ele vai para baixo e depois eu quero que ele volte para o mesmo lugar que é o 80. Beleza. Aqui em animação, eu vou estar tá vindo aqui em animação. Nova animação. Eu vou botar aqui, sei lá. Uh, vou estar botando next que é o nome ali do botão mesmo é a animação next aí eu vou estar dizendo que eu vou querer que ela comece quando eu começar a acender eu quero que ela comece a se animar e aqui eu vou tá selecionando então a minha spritezinha aqui e eu vou estar tá definindo então a posição dela, tá? A posição dela vai ser no zero. Até aí, tranquilo. Vou vir aqui nessa chavezinha e vou criar um frame para ela, tá? Criar. criar um... a posição dela. E eu vou vir aqui na escala também e vou definir a escala para esse cara aí também. Beleza, vou vir aqui na chavezinha, apertei e criar também a position e scale, né? A posição e a escala. Beleza. Agora aqui no próximo frame, no 05, eu vou estar tá criando uma animação a parte, OK? Para essa minha Sprite. Então eu vou vir aqui. No Y. E vou colocar 90. Para ir para baixo. Modifiquei. Beleza. Eu vou. Estar tá apertando então. O botãozinho aqui de. De posição. Mas antes. Eu vou estar tá modificando. Esse cara aqui também. Aqui ó. Na escala no X. Eu vou estar tá colocando. Um. Ponto. 2 e no y também, 1.2, tá? Apenas isso. Aqui na posição eu vou estar tá apertando no, no na chavezinha. Repara que ele já marcou a posição e aqui na escala também eu vou estar tá apertando na chavezinha aqui, ó. Certo? E agora a gente tem a animação, é pra a gente ter uma animação aqui agora, tá, Certo, ó. eu vou definir que vai ser um loop que vai estar tá rolando aqui e a gente já pode testar. Então, tá. Essa é a animação que a gente vai ter para a gente saber quando a gente pode apertar ou não, né? Se tem algum texto a mais aí. Pra gente ler ou não, beleza? Bom, agora eu vou estar tá pausando aqui por enquanto. Se a gente vier aqui já e apertar, então o F6, ó, já vai estar tá funcionando ali certinho ali para gente ali, tá? Dá a animação, ó. tudo uma boa. Vou estar tá aumentando aqui, ó, ó, já vai estar tá ali, ó. Tranquilo. Beleza. Isso aí. Uh, agora o próximo passo eu vou vir aqui na no áudio e vou implementar aqui um áudio para ele, né? Nesse caso a gente só tem um, que é o Enter, tá? Eu vou estar tá pegando aqui e puxando aqui para o nosso stream player aqui uh, esse nome aqui do, do desse áudio aqui eu, ele tá muito grande a gente não sabe sobre o que, que se trata a gente pode ter vários tipos de áudio aqui né então eu vou estar tá dizendo aqui ó que esse áudio aqui o nome dele vai ser áudio quando eu pressionar tá press enter só para encurtar aqui esse nome, um pouco Sem perder o, o foco Do, que, que, se, do que, que é esse áudio Tá Então vai estar tá aí Beleza Agora aqui a nossa estrutura toda Já tá pronta já, tá A única coisa agora Que falta é a gente fazer a programação Desse cara aqui Então a gente vai vir aqui no No dialog Certo uh, o dialog, ele abrange todo o texto, basicamente. Deixa eu ver. É. Tá, mas ele é o início do nosso diálogo, tá? Então, por ele ser o nó início do diálogo, eu vou estar tá criando um script para ele aqui. Então a gente pode vir aqui na no símbolozinho do script ou com o botão direito do mouse adicionar script. Eu vou tirar do padrão, vou botar sem comentário ou vazio, né? O vazio é melhor porque não não vai absolutamente nada ali, beleza? Vou escolher a pasta onde eu quero salvar, um diretório acima, scripts, dialog. Reparem que é gd, tá? Gd script. Beleza. Vou abrir o diretório e agora eu vou criar então o nosso script que por ele tá no nó control, então ele vai pegar as informações do nó pai control. Beleza? E agora a gente vai fazer nossa programação. Então esse vídeo vai ficar longo, mas não tem jeito não. Vamos lá. Primeiramente, a gente precisa do texto que a gente vai querer que apareça aí para o usuário, né? Então, eu vou digitar. Eu vou criar uma variável, uh, vai ser um vetor. E eu vou digitar o texto que eu quero que apareça para o usuário, tá? Seja lá quando for, como for, em qual evento for, beleza? Então, é isso aí. Vamos lá. Eu vou estar tá digitando então var. Uh, dialogue ou diálogo Igual uh, Abro conchetes Fecho colchetes conch conch con é, <laughs> Bom, aqui a gente pode estar tá Dando um, uma quebra de linha Que não vai ter problema nenhum, tá? Entre aspas duplas, então Vou estar tá colocando aqui, sei lá uh, Use use o w ou use as teclas w w s a d para se mover Beleza? Para se mover. Vou acrescentar mais um texto aqui. Para se mover. Uh, você. Opa! Sempre que a gente for uh, passar para outra linha aqui do, do nosso vetor, a gente uh, coloca uma vírgula, tá? para colocar um outro parâmetro aqui, dentro do nosso vetor. Toda vez em que a gente digita aqui um texto, bota uma vírgula, a gente está adicionando um novo índice nesse vetor, ok? Então, essa carreirinha aqui de texto, ela está na posição zero, tá? Botei a vírgula e agora vou adicionar o segundo texto, tá? Esse texto que vai vir aqui... Vai estar tá na posição 1 um do meu vetor, tá? Lembrando que os vetores sempre começam com zero, ok? Então a posição zero e agora vem a posição 1, um. depois a posição 2, depois a posição 3, beleza? E assim sucessivamente, ok? Então aqui eu vou colocar aqui o seguinte: uh, por exemplo, tá? Você está assistindo. e entendendo como fazer um box dialog like men men, men acho que era isso aí parei, me, peraí, ver é, me mensage. Message. beleza aí agora sim aqui eu vou colocar mais uma vírgula beleza então a última linha aqui de de texto que vai aparecer para o usuário Lembrando que aqui é a posição zero do vetor, posição um e agora a posição dois, tá? Então uh, eu vou colocar aqui: o objetivo é apenas atingir. Uma meta. Lembre-se disso. Beleza? Bom, uh, agora que a gente então criou o nosso vetor de diálogo. Depois de criado esse vetor de diálogo, a gente precisa ter uma variável que saiba percorrer esse nosso vetor, ok? E eu vou estar tá criando então aqui embaixo aqui variável dialog dialog underline index beleza? E vai receber zero por padrão aqui, tá? Bom, agora a gente precisa de uma variável que controle Digamos a velocidade na qual o nosso, o nosso texto vai aparecer na tela, certo? Lembrando que ele vai aparecer graças ao percentual uh, da label, beleza? Que vai de 0 a 1 um, ou de 0 a 100%, digamos, tá? Então eu vou estar criando aqui então var, text, underline, speed vai receber 0.01. É um valor bem. bem minúsculo, digamos, tá? Mas vai dar certinho depois ali no, no fim. E agora, por último, a gente precisa de uma variável booleana que saiba e que controle quando uh, a interpolação chegue ao fim do nosso texto, para que assim a gente possa, se tiver mais algum algum texto né, na tela, a gente consiga apertar o enter e ir para o próximo texto, ok? E a gente precisa ter uma variável de controle para saber quando que essa animação do texto passando ali, uh, caractere por caractere, termine, ok? Então vou estar tá criando aqui var eu vou botar aqui de uh, se terminou tá terminou vai, uh, vai receber falso por padrão tá é, se terminou eu vou botar se terminou aqui tá se terminou se terminou se terminou o texto Tá, se terminou o texto aí, beleza? Fim. aí se terminou o texto, vai receber falso por enquanto, tá? Aqui embaixo, então, eu vou estar tá criando uma função já própria da Godot underline Ready. E o que, que eu vou fazer aqui, tá? Eu vou dizer, eu preciso iniciar aqui meu texto uh, na tela para mim poder saber que eu preciso apertar o Enter, tá? Logo no começo ali para poder ler as mensagens e assim já sabe que eu vou precisar apertar o Enter para interagir com essa mensagem ou ir para a próxima mensagem, ok? Uh, aqui então eu vou estar tá pegando ali a, a, a label ponto text vai receber um texto padrão ali de começo, tá? Eu vou dizer que sei lá press enter, tá caso for para um usuário final, né? Que o usuário final pode ser um, um americano, um tailandês, um chinês, um japonês, um alemão. Então é por esse motivo que a parte que o usuário vai interagir com o nosso produto final é importante estar tá em inglês. OK? Aqui no código aqui para nós tanto faz né esse texto aqui depois pode ir para o inglês tá mas aqui as variáveis aqui tanto faz tá a gente pode estar tá colocando em português aí e era isso não vejo problema nenhum nisso bom então quando eu começar então o meu o meu texto ele tem que dizer aquela informação ali tá f6 ó oh, press enter aí já tá já com uma carinha boa já ó. press enter beleza então eu vou vamos voltar lá no nosso script aí eu vou estar tá aumentando aqui um pouquinho aqui para a gente visualizar melhor aí agora aqui a gente vai precisar da função que já vem na Godding na Godongine, chamada underline process que a gente vai precisar uh, fazer esses comandos né fazer o, o texto aparecer de uma forma contínua tá uh, não somente uma vez na tela a gente vai precisar fazer com que ele se modifique o tempo inteiro na tela toda vez que a gente apertar o enter por exemplo então por isso que a gente vai estar usando o process e também porque não tem Uh, física nenhuma ali no nosso texto, né? Então, a gente vai, por isso que a gente vai usar o underline process, tá? Se por acaso tivesse alguma coisa com física aí o recomendado é utilizar o underline physics process, beleza? Vamos lá. funk, opa func underline Process, Delta, isso aí agora. Aqui, o que que eu, o que, que vai acontecer logo de cara? Tá, eu vou dizer que o meu botão next ele vai ficar com a visibilidade falsa, certo? Porque eu não quero que ele apareça, ok? E para isso, então a gente já tem já uma variável booleana aqui vai simplificar isso então uh, next ponto visible é next Aham, aqui ó next ponto visible vai receber tem então, uma, uma variável booleana aqui falso beleza Eu vou copiar ali vou só colar aqui porque daí vai ficar tudo em paz já tá ali já prontinho beleza bom agora se tá em falso então vai aparecer a mensagem na tela ali do é, press enter por exemplo E o botãozinho do, do Next vai aparecer pra gente. A mensagem do Press Enter vai aparecer também. E a gente precisa, então, de um comando que a gente consiga apertar o Enter e carregar a mensagem pro usuário na tela. A forma de carregar então de tipo adicionar uma entrada a gente já sabe como funciona input ponto isso underline action underline just underline é, pressed <coughs> Bom, acho que é isso aí. Ele não me mostrou aqui a a dica, né? Quando ele não mostra a dica ele é cruel. E agora então... Deixa eu ver. Ah tá, entendi. Eu me esqueci aqui do if. Aí, se entrada. Se eu pressionar um botão na entrada, Que o um botão é esse aqui na entrada, então deixa eu ver se eu. se agora vai aparecer para nós aqui tá louco tio vamos ver se input ponto isso underline não action underline Just underline pressed. Então vamos na lembrança aqui. Se eu pressionar o enter, né? O enter, se eu não me engano aqui, deixa eu ver como é que é o enter aqui. É projeto, configuração do projeto, mapa de entrada. O enter aqui é o ui o i underline accept beleza então vamos lá o i underline accept se eu apertar o enter o que, que vai acontecer aqui eu vou carregar então o meu texto print carrega texto depois de carregar o texto eu vou tocar a musiquinha, certo? Então, para acessar lá o, o, o áudio, a gente coloca um o um cifrão ou então get online node também dá. Mas aqui eu quero pegar o atributo específico do nó específico. Então, audio presenter. Ponto, play Beleza? Isso aí. Ctrl S para salvar. Vamos lá na, na cena para ver como é que tá ficando. F6 para rodar essa cena aqui em específico. Ou a gente vem aqui no símbolozinho aqui, ó, rodar cena, tá? Então vai estar tá aqui então o press enter. Percebam que já não tem então mais o o iconezinho aqui e eu vou apertar o enter tá não sei se vocês escutaram aí o somzinho e aí ele vai carregar a mensagem ó deixa eu estar tá ligado aqui tá ó reparem uh, ali vocês ali ó para aí para aí para aí cadê o negócio Ó, viu? Ele vai adicionar então novo texto. Novo texto, novo texto. Sempre que eu apertar o enter, tá, ó, ele vai fazer esse somzinho aí pra gente. Beleza. Então, voltando aqui pro nosso script, vou maximizar aqui. Só que no lugar aqui do. Cadê? Desse print, eu vou. Adicionar uma função, certo? Para poder carregar esse texto em si. Então, aqui embaixo, aqui do, do Funk, eu vou criar uma nova função. Vou criar uma função chamada uh, carrega underline, carrega o dialog pra gente, ou o diálogo, né? Aí tem várias formas de. De deixar bem claro aqui, eu vou botar a carrega dialog aqui que vai ficar mais genérico. Extremamente mais genérico. Beleza? Isso aí. Eu... Aqui embaixo então, eu vou estar tá comparando algumas coisas aqui, tá? Mas eu vou estar tá pegando agora vou estar dizendo que se. Cadê aqui a função. Se o. O dialog underline. Index. Tá? Se o meu index. Do diálogo. Ou seja. Se o meu index aqui desse. Desse diálogo. Diálogo aqui. Que é 0. 1. 2. Se esse index. For. Menor. O número total aqui de texto, digamos, então dialog abro conchetes e fecho conchetes dentro. É... não, não foi mal. Eu me enganei aqui. <laughs> Tô pensando uma coisa e escrevendo outra. Então, se o meu index for menor. Que o número total De texto que, que vai aparecer ali Certo? É na, na tela Então, dialog.size Quando a gente tem uma variável Que é uma, tem, uma fun, tem uma Tem índice, no caso A gente tem essa opção de Tamanho total do vetor Ok? Dois pontos O que, que vai acontecer então? Eu vou dizer que se terminou o texto, ele vai se tornar, então, falso. Esse texto, e não vai ser verdadeiro logo de cara, porque eu ainda tenho o texto para mostrar na tela, ok? Então, eu não quero que apareça aquele botão ainda para mim apertar o Enter, digamos, tá? Aqui embaixo aqui eu vou estar dizendo label, o texto, label.txt, vai receber o meu index dessa. Vai receber um index aqui, normalmente uh, começa no 0, 1, 2, tá? Então vai receber o primeiro index aqui, primeiro parâmetro, o primeiro texto, primeira linha de texto, e vai mostrar para o usuário esse texto, ok? Então, dialog que é variável o vetor e o index nesse caso aqui ele vai estar com um valor de zero. Então, dialog index, certo? Então aqui eu vou mostrar o primeiro primeira linha de texto aqui que é use as teclas t -t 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 -t. ok? Bom. Quando eu for mostrar cada linha, eu preciso dizer que aquele percentual ele precisa ser zero, logo no início. Então a gente vai pegar o label ponto é, percent underline visible, ele vai receber o valor de zero, ou seja, ele não vai aparecer. Nada ainda, ok agora, para fazer ele aparecer de forma suavizada, a gente vai fazer uma interpolação. E é para isso que a gente inseriu aqui dentro da nossa estrutura o twin okay? que ele vai suavizar o aparecimento desse meu texto na tela para gente. Vou voltar aqui para o script, vou maximizar aqui. E eu vou criar uma variável para referenciar esse twin, ok? A interpolação, digamos, desse nó. Então var twin underline, eu vou criar a duração da interpolação do twin, ok? Então var twin underline duração. Uh, quantos segundos ele vai levar, digamos, para aparecer o texto do 0 ao 1 um, aqui do percent visible? Uh, então twin underline duração vai receber a velocidade do speed dele multiplicado pelo dialog o vetor. E aqui a gente vai chamar o texto. Aqui então, dentro do texto, a gente vai dizer o, o index. Que a gente vai estar tá referenciando esse texto. Então, dialog underline index. Beleza? E é importante aqui a gente está dizendo que a gente vai querer o tamanho total de caracteres desse da, da minha linha daquele é, da posição tá aqui contém o texto então ponto length aqui ó aí recapitulando então twin underline duração vai receber a velocidade text underline speed e vai multiplicar pelo pela linha pela quantidade de caracteres que tem nessa linha, certo? Pra, por que, que a gente precisa fazer isso aqui? Porque a gente precisa que a velocidade quando aparecer o nosso texto uh, seja coerente com o que a gente está olhando na tela, ok? Porque senão vai ficar muito rápido e aí vai vai ser como se aparecesse de forma é bruta na tela. Okay? E assim a gente consegue controlar a velocidade total uh, de como vai aparecer esse texto na nossa tela. Beleza? Aqui embaixo então a gente vai começar a interpolação. Eu vou pegar o nó twin, cifrão twin ponto interpolate underline é, property aqui a gente vai passar alguns parâmetros o primeiro parâmetro é o que, que a gente quer qual é o objeto que a gente quer passar aqui para que vai aparecer para o usuário ou que vai receber ação no nosso jogo aqui né na nossa tela e enfim é, a gente quer mostrar o texto, o texto uh, ele faz parte, o pai dele é o label, beleza? Que é o label, através do label que a gente consegue escrever texto na tela. Então é esse cara que eu, quero, eu tenho que passar por primeiro parâmetro aqui: cifrão label. O segundo parâmetro que a gente precisa passar aqui. Uh, é a porcentagem que esse texto possui no momento. Nesse caso, a gente pode passar a variável percent, tá? Que vai ser em texto. Uh, explicando de uma forma geral, assim, mais fácil, eu estou dizendo aqui, ó. Tá. Na propriedade de interpolação do Twin, primeiro eu tenho que passar o objeto que vai sofrer a interpolação. Nesse segundo parâmetro aqui, eu vou dizer o seguinte: que a propriedade que eu quero fazer essa interpolação ela vai se chamar percent underline visible, que está dentro do nosso label, beleza? Então essa propriedade eu vou estar botando aqui entre aspas duplas e aí a gente pode copiar esse label aqui e colar aqui que facilita a nossa vida um pouquinho já bom o valor inicial desse, de, desse dessa porcentagem bom eu vou querer que seja a partir do zero que ele começa mostrando o mínimo, o valor mínimo. Qual é o valor máximo que eu quero que mostre, certo? Para mim, para o usuário. O valor máximo é o valor 1. Logo, eu vou colocar 1 aqui, porque vai de 0 a 1 a porcentagem. Certo? E o último parâmetro é a duração que eu quero que dure uh, a mostragem dos caracteres na minha tela. A duração, a gente já fez o cálculo aqui, ó, aqui em cima, tá? Só pegar, copiar essa variável e colar aqui como último parâmetro. Feito isso, agora aqui embaixo aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente vai startar essa interpolação. Beleza? Então, vou pegar o cifrão, toIn.start Beleza. Bom, agora e se o dialog né, for maior que o tamanho total uh, do meu texto, né? Das posições aqui. Significa que acabou. Acabou tudo. O que, que eu vou fazer então? Chegou aqui. Papão aqui, leu aqui. Acabou. Por quê? Porque ele leu todo o texto, os caracteres aqui. Bom, eu preciso ir para a próxima linha. Certo? Para ir para a próxima linha, eu preciso acrescentar mais um a minha variável aqui o index para ir para a próxima linha certo ou para o próximo diálogo porém aqui fazendo eu vou fazer o else aqui porque senão se não for uh, menor que o valor total ali do texto de caracteres eu quero que o texto suma porque eu vou querer mostrar o próximo a próxima posição que contém um texto que vai aparecer na tela, ok? E se não aparecer o próximo texto, então eu quero que meu, meu minha caixa de diálogo finalize então o texto vai aparecer na tela para o usuário, vai de 0% a 1%, ou de 0 a 100. Nessa duração, acabou o texto de ser mostrado na, na nossa tela. Eu vou fazer com que esse texto suma da minha tela. E aqui embaixo, não dentro do else, tá? Eu vou dizer que toda vez que eu carregar a mensagem do diálogo, o texto aqui. Eu vou dizer que eu vou acrescentar um mais um para ele ir para a próxima linha. Então eu vou estar sempre indo para a próxima linha até chegar na última linha, ok? E não ter mais nada o que fazer quando chegar na última linha. E aqui embaixo então eu vou estar adicionando o. Ao, da, ao nosso dialog underline index, eu vou estar tá somando mais um. Eu posso fazer essa soma mais igual a um, ou eu posso estar tá fazendo o diálogo receber ele mesmo mais um. Beleza? Por questões aqui de praticidade, eu costumo fazer assim. Ó. Mais igual a 1 que vai ser a mesma coisa, só que é uma forma mais redutiva, né? Simplificada. Beleza, bom, mas e depois que o texto acabar e for o último na minha tela, certo? Se a gente, a gente tem a variável aqui para saber se o texto terminou de ser mostrado para gente, se a gente não afirmar que o texto acabou, o que, que vai acontecer? O texto vai simplesmente fazer isso aqui: ó. vai ler a primeira linha, vai ir para a próxima, vai ir para a próxima e vai ler todas as linhas. Tá? Ele vai desconsiderar o nosso enter. Ele simplesmente vai começar a ler todas as linhas tá e mostrar os caracteres de forma alucinada bem rapidinho tá só que a gente quer mostrar a primeira linha aí depois aparece o um enter para gente a gente clica no enter e aí depois a gente lê a segunda linha e assim a gente vai até essa até o texto total ou até a posição se é a última se é a nossa última posição Onde ele vai cair fora. E para isso a gente precisa então ativar o texto uh, para ele terminar. E a forma de ativar é através dessa variável que a gente criou ali para saber se o texto terminou ou não. Se ele terminou, então o texto vai virar verdadeiro. Beleza? Só que a gente vai fazer isso numa função. Que é da twin, do nó twin, já é desse nó aqui, a gente vai vir aqui no nó, uh, e aqui a gente vai, vai dizer o seguinte: ó. Se a interpolação acabou, então diz pro o texto que acabou através dessa variável que booleana que a gente criou então a gente vai vir aqui ó twin complete complete que é o twin foi completado e a gente vai precisar passar dois parâmetros ali ó o objeto e um nó chave beleza emite quando o twin termina Tá escrito ali embaixo aí embaixo ali ó. beleza então eu vou estar tá selecionando esse esse cara aqui eu vou em conectar e vou conectar o meu script aqui do dialog beleza, vou deixar ele assim mesmo e conectar ele criou então aqui pra gente aqui a funçãozinha já pronta e aqui tudo que a gente precisa fazer simplesmente uh, é pegar e chamar então o nosso se terminou o texto, agora, se realmente terminou o texto de ser mostrado, eu vou habilitar então o true. Quando eu habilitar o true, automaticamente o meu botãozinho ali de next vai aparecer para nós. Ok? A princípio, uh, para funcionar. Espero ter explicado para vocês aí. Como funciona mais ou menos aí? Aqui, deixa eu ver. É. Acho que vai funcionar certinho. Uh, só faltou então eu pegar essa função carrega da dialog e colocar aqui substituindo esse nosso print. Carrega a dialog, abre o parênteses fecha parênteses. Beleza. Uh, agora a gente pode... Testar. Para ver se está funcionando. Esse nosso... Essa nossa caixa de texto. Ctrl S eu vou salvar aqui. Vou vir... Então, na nossa cena, cenazinha aqui. E eu vou testar essa cena aqui, ok? Então, a gente pode estar tá apertando aqui nessa, nesse símbolozinho. Ou apertando o F6. Vamos testar aí. Ó, press enter. Eu vou apertar o enter. Opa! Use as teclas W, S, a, D. Para se mover, uh, reparem vocês que apareceu aqui então o nosso simbolozinho aqui simbolizando que tem mais texto. Beleza, vou apertar o enter. Vou para posição 1 agora. Tá, a gente tá na posição 0. É posição 0. Só que como ele já acrescenta mais um, então a. Essa posição agora aqui é posição 1. Basicamente, uh, que a gente acrescentou na nossa variável. Deixa eu ver. Não, essa aqui é posição 0 mesmo. Tá, agora eu vou para posição 1. Você me esqueci que essa fonte ela não lê é, acentuação. Beleza? Então, você está assistindo e entendendo como fazer um box dialog message. Eu vou apertar agora o Enter uma última vez, o objetivo apenas é atingir uma meta, lembre-se disso. Eu vou apertar o Enter uma última vez. Ele vai ir para a posição seguinte, ele vai identificar que não tem mais o que ler e vai sair desse minha caixa de texto beleza e a, tá funcionando certinho agora aqui a nossa caixa de diálogo enfim espero que vocês tenham entendido eu demorei bastante pra porque eu preciso é, explicar tudo bem certinho tudo para que serve cada coisa e assim não tem como não entender isso aqui, tá? Dessa forma, é impossível vocês não entender o que aconteceu aqui. Até porque eu falo bem tranquilo, bem na calma, explicando cada coisa, cada função, para que que serve, para onde vai, de onde vem, entendeu? Tudo nos mínimos detalhes mesmo. Então, eu espero que vocês tenham gostado uh, e até o próximo vídeo. Falou e fui. Que esse vídeo aqui já ficou longo. Tchau, até o próximo vídeo.